Olá pessoal, meu nome é Jair Soares, estou falando aqui de Toyohashi, Japão, e hoje eu vou com a Sandra, o Silas, lá na montanha, na trilha de caminhada que eu já mostrei num vídeo passado. Acompanhe a gente nessa aventura de hoje. Eita, vou lá. Vou ir na frente agora. E aí, Silas, cansado? Pouquinho. Só um pouquinho, né? Só um pouquinho. Já quer voltar, Silas? E já. Aqui tem um ponto ali, ó. Já deu coragem no rapaz, ó. Eu vi um lugar pra sentar, já saiu. Senta aí, descansa, depois sai de viagem. Ah, não, chegou pra vir e voltaram? Ponto de parada. Não, os dois caminhões acho que elas voltaram. Será que é só até aqui? Ah, eu já falou que sai a água ali da pedra. Nossa, se fosse um pouco maior, eu ia tomar banho nela, viu? Então pessoal, a gente está aqui ó, num ponto de parada, aqui no meio da montanha, onde a gente veio procurar aquela trilha de caminhada para mostrar para vocês. Já passamos por ela, chegamos aqui no ponto onde tem esse ponto de parada para a gente começar o nosso retorno ou continuar. Vamos ver o que tem por aí. Estamos aqui deixando o ponto de parada aqui, no meio da montanha. Aqui onde tem uma água descendo do monte ali. Só mostrando aqui para vocês. Aqui uma sanezinha, amor. A gente tentou. Desse ponto. Você vai chegar aqui e vai ter esse lugar. Para fazer o seu descanso. Tem a mesa aqui. A mesa redonda, a mesa do Rei Arthur, ou seja, a tábua redonda. E ainda tem três banquinhos ali de pedra. Vamos lá, vocês vão para onde? Eu tô aqui para chegar lá, na, porque aí a escada é assim, aí para ele descer melhor aqui na rampa. Então vamos lá. Vamos seguir aqui. Hoje é domingo. E nós estamos aqui. O que aconteceu aqui? Na montanha. Ali tem uma quedinha d'água. Uma quedinha d'água que vai até uma fonte d'água. Acho que é bom você considerar uma nascente. Morro abaixo. Meu, ficou afastado da cor. Aqui, vai. Uma... Tudo que faz. E aqui, como eu já mostrei antes, aqui tem uma ponte que a gente vai passar. Por ela. E ver para onde vai. Então a nossa aventura só está começando. Olha lá, meu pessoal tá vindo por ali, ó. Hã? Olha lá, onde tem pessoal vindo por ali. Lá embaixo. Também, dois caminhos, né? E o sol tá quente. Então aqui tem uma escada. E? Vamos descer aqui. O que está fazendo aqui, rapaz? Uma abelha. Olha que bonito, olha. A gente tá com a na bucha.
A pena que tá ventando bastante e vai estar saindo o som do vento na, na filmagem. Ele sai do caminho aí. É, ele quer. Tá o pessoal chegando aí. Tá saindo gente aqui do lado do vento. Todo lado aqui tá saindo gente. Então tem vários lugares para se fazer pista aqui na montanha. Olha ali, filho. No meio. Uau! Deve ter um monte de morcego lá dentro. Tem uma caverna. Konnichiwa. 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 Ah, deve ter um monte de caverna aqui. Oi, bonitinho, né? Uhum. Você vai ali, irmão? Vou descer ali. Continuando a nossa trilha aqui, ó. Tem uma ponte. Vamos mostrar pra vocês aqui. A queda d'água que tem aqui.